acredito que metade do mundo dos cristais vai votar naquele pau mandado das diamantes a Zircão. Já a Zircão, essa é de confiança. Como podem ver, este era realmente o centro do poder do Império das Joias durante a Segunda Era. Ao caminharem por estes corredores lendários, é fácil sentirem que também vocês têm o poder de uma diamante. Agora, acompanhem por aqui até à loja de reparações. Steven! Spinel, o que é que se passa contigo? Oh, já sabes, o costume. E então, como tens estado desde a... Desde que tentei dar cabo de ti? Aquilo foi tão constrangedor. Eu estava um desastre nessa altura, mas agora estou muito melhor. Então, o que estás a fazer aqui? Tenho que falar com os diamantes. Não me digas. Nunca ligas, nunca escreves. Pois, estou a passar por uma situação. Ando a ter um brilho cor-de-rosa e a inchar. Se estás a ter problemas com a tua forma física, eu sei quem te pode ajudar. Anda.